Bom dia, boa tarde e boa noite. Eu sou Adiel Ximenes, eu sou Marcos Cantarelli e eu sou Victor Emanuel. E esse é mais um vídeo do canal Quase Sério pra vocês. Curte, comenta e compartilha. Ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo. É isso mesmo, tá por dentro de tudo aí. Pessoal, hoje nós vamos lá para o Cantagalo, atrás de aparições de luzes. Que o povo fala que tem, toda vez que vai pra lá tem aparições de luzes. E o povo fala que tem, né? Mas vamos lá, né? E aí sabe se é verdade, sabe, né? Vamos rumo ao Cantagalo agora pra ver o que vai acontecer. Repórteres malucos, investigando tudo, a gente investiga tudo. E especial de 1000 inscritos aí, galera, volta à casa subterrânea à noite. Com os inscritos. Com os inscritos. Valeu, vamos lá. É hora da trilha. Vamos lá. Olha a sombra que está aqui, ó. Tô sentindo o túnel, velho. Não faz de vida. Pedro, vai embora. Galera, estamos aqui. Aonde? Estamos aqui em Cantagalo. Joga a mãe não ver. Onde várias pessoas já presenciaram coisas aqui estranhas nessa estrada. Várias pessoas falam que vê luzes. Ei, doido, algumas coisas, viu, sei lá. As pessoas falam que a maioria das vezes passa aqui e vê luz. E hoje, pessoal, estamos aqui. Vê algo desumano por aqui, né? Gravando às 12 horas. Galera, algo extremamente estranho aconteceu. Fala aí, galera! Que aterrorizante! Desliga! Pessoal, esse lugar aqui é muito... Aqui, pessoal, muita gente que viu, que vê. Aqui, ó. Pera aí, pô, deixa eu pra todos. Aqui, ó, formigueira, cheio de formiga. Claro, ó. Pessoal vendo aqui, ó. Mas é. Bela coisa aqui. Aqui, eu tô indo. Se assar, investigação criminal. Galerinha aqui montando um tripé aqui. Minha moto ali. Minha moto ali depois, né? Moto do Adiel aqui. Ui, caralho, que susto, velho. Oh, agora eu me assustei, sério mesmo. Mano, olha isso aqui. Não, tipo, não, bateu o reflexo aqui no canal. E o pessoal da equipe Quase Sérios YouTube aí. Meu amigo Adiel Ximenes, viemos fazer aqui uma reportagem aqui hoje. No tal do canto. Tá desfocado aqui o bagulho aqui, peraí. Vou apertar aí. Aí tá desfocado aí. Bem, pessoal, aqui nós. O povo conta, né? Mano do céu! O que foi, mano? Quando eu vi, essa tanta palavra. Nossa, bicho! Não, tu vai ver no vídeo. Tira essa lanterna aí, arrombado. Tá porra, Diego. Não. O quê? Acima da tua cabeça. Nossa, você vai ver no vídeo. Olha lá, Vitor. Olha lá, Vitor. Caralho, ele parece um monte de cara, velho. Nossa, de rocha, bicho. Um monte de caveira, doido. Porra, acima da tua cabeça. Aqui no Cantagalo aqui, galera. Aqui a moto do Adiel aqui, de boa aqui, ó. Tranquilo. E aqui, o que que acontece aqui no Cantagalo aqui? Geralmente que o povo fala que o tripé é aqui. O povo conta que passa aqui de moto. Eu mesmo já presenciei uma luz. Só que não foi aqui não, fui mais na frente ali. Tipo, eu vinha de moto de noite, até hoje, sabe? Aí, do nada no chão, assim, uma luz. Uma luz, deu um...
Alumiou assim, tipo como se tivesse uma lanterna no chão, sabe? Uhum. Aí eu, rapaz, que porra é aquela dali, rapaz? Tomara que seja alguma pessoa. Alumiando no chão. Doido, esses trem atrás, tu tá sendo isso, bicho. Alumiando no chão, aí... O que é que o Vitor tá fazendo aqui, não vem pra cá? Aí... Do nada apagou, sabe? Aí eu cheguei... Aí quando eu cheguei perto, macho... Macho, eu cheguei perto, não era nada. Essa moto aí, eu acho que ela puxou 200. Açu. Rapaz, macho, tu é doido. No dia que furou o pneu aqui... Galera, só pra mostrar um negócio extremo pra vocês aqui, ó. Minha moto aqui, ó. Quando nós chegou aqui, quando nós estacionou, que eu desci, aí eu fui montar de novo pra tirar do lugar, ela tinha murchado o pneu. Aí ela murchou o pneu e queimou a luz baixa dela queimou. E galera, furou, do nada furou minha moto. Ai, doido, corre, negrado! Corre, maluco! Sai daí, Vitor, lonhado! Sai daí, lombrado! Tu é doido, homem, ave maria! Tá, pô, sai daí, macho, tu é doido, velho! Cadê, bora pegar a moto, bora daqui, bicho! Bora vazar daqui, bora pegar a moto! Tu não viu não, macho, lá do... debaixo do negócio ali, moço! Bora pegar a moto, vamos embora aqui! Vamos embora, peraí! Ai, velho, chega mais que a perna aqui! Era aquela minha. Ó, oh, calma. Ai, pra caramba. Caralho, que susto. Aqui, ó. Nossa, velho. Vitor, não vai te matar, você não. O quê? Não vai te balançar, não. Parou. Pô, para de frescura, mano. É sério, doido. Tá se balançando. Eu tô começando a ficar com medo do vidro. Não, pô, é sério, doido. Tá se balançando. Eu não sei se foi impressão H2O. Acho do céu. Bora. Tá, é doido. Que porra era aquela ali, macho? Bem aqui nesse cantinho aqui, ó. Não vi não, doido. Tu mandou correr. Aqui, doido. Eu tava filmando minha moto aqui, moço. Aqui, ó. Aí eu virei, assim. Ô, sumiu, doido. Poxa, que porra sumiu. Eu tava bem aqui, doido, ó. Filmando a moto quando eu virei. Pronto, nós vendo o vídeo. Nós vendo o vídeo. Que eu filmei. Caralho, bicho. Essa porra aí, eu só... Ei, pera aí que meu pneu tá furado, posso esquecer não. Aí, tá aí. Ei, alumia pra trás aqui, Vitor, meu pneu tá furado. Pega essa porra e cai fora, Vitor. Alumia pra trás aqui, alumia pra trás. Como é isso? Alumia pra trás! O que faltava agora, não moto não pegar, né? Liga a moto. E aí galera, vamos cair fora aqui, que o negócio aqui tá bonito não. Meu Deus do céu. Deus é com nós. Vocês, a história como é que é? No Canta Galo, as pessoas falam que quando passa lá vê luz, alguma coisa assim do tipo, entendeu?
E a gente queria fazer uma encenação, tipo uma reportagem explicando pra vocês como é que era, que aí, a pessoa via. Aquela luz que nós que colocamos era uma vela que nós tínhamos levado. Aquela vela foi nós que levou pra fazer a encenação. Pra fazer a encenação, sabe? Entendeu? Aí aconteceu um negócio sinistro. Quando a gente parou de gravar, gente... A gente foi olhar as gravações. A gente foi olhar as gravações, tinha um negocinho, um mini rostinho do lado assim. Sendo do, que do, era só... Tava soprando a vela. É. Não era nada, tinha só a vela, tipo, não era nada, não tinha nada do lado, não tinha nada mesmo. E tipo, apareceu, nós vamos colocar aí na imagem aí, só na imagem aí, que apareceu na tela. É isso aí, pessoal, vocês viram aí, o negócio aí muito sinistro. Aqui, gente, era isso aí, era pra ser só uma brincadeira, mas vocês vão ver o que que deu aí, beleza? Não se esquece. Vocês vão ver, não, isso é a vida, né? Já quero falar. É! No final, como vocês viram no vídeo, galera, vocês viram lá bem pequenininho. Ó, como vocês podem ver aqui na minha mão aqui, ó, é a cabecinha lá que tinha na vela, aqui na minha mão aqui, tá vendo? Bem pequenininho, tá vendo aqui no meu dedo aqui, ó? Deixa o Vitor aparecer, olha o Vitor aí, ó, cor linda. Ficou com um cu que me passava Wi-Fi também. Eu não sei se eu tava mais com medo se era do Zazal ou se era do Vitor, porque ele era direto fazendo as coisas. É isso aí, pessoal, se você gostou desse vídeo, caralho, deixa o like. Comenta. Ativa o sininho e compartilha. Valeu. Que porra é essa? A lua. A lua me traiu. Valeu.